vale nada bombril de agora. Não. Eu gostava que ele vai se desfazendo, né? Biodegradável. É isso aí. Bom, então agora eu vou tirar o carburador aqui. Mas não vou tirar sozinho, atendendo a pedidos. Tá aqui o Raul, né, Raul? Acho que o pessoal anda pensando que nós brigamos, Raul. Mas é como eu falei num comentário aí, a nossa relação tá firme ainda, né, Raul? Heterossexualmente falando aí, tá ok? Não, nada de deviadagem, tá bom? Então aqui o Raul vai me ajudar a tirar o carburador aqui. A gente tava olhando, né, Raul? Tem umas dificuldades aí. É, um pouquinho. Por causa de falta de espaço. É, falta de espaço, foi colocado várias coisas, né? A modernidade chegou, vamos dizer assim, em todas as motos. E ficou igual o Fiat 147, né? Aquele que tinha era step junto, era motor apertadinho, câmbio, tudo atravessado. E as motos não fugiram disso aí. Pra ocupar todos os espaços, o carburador ficou meio apertadinho lá, mas a gente vai dar um jeito. Vamos que consegue, vamos, né? Então. Pera aí que a gente já continua. Nós já voltamos. Bom, então vamos lá, né, Raul? Primeiro vamos ter que soltar aqui, certo? Essa abraçadeira, certo, que segura, como é que é o nome disso aqui mesmo, Raul? Coletor? Coletor de ar, né? É. Filtro de ar. Coletor do filtro de ar. Vamos ter que soltar ele. Vamos ter que soltar dois parafusos aqui. Um parafuso. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Lá embaixo. E tirar toda essa parte do filtro de ar. Ou seja, tirar a caixa inteira do filtro de ar. Exatamente. Para facilitar a retirada do carburador. Aí se um mecânico que porventura esteja assistindo aí vai falar, pô, mas por que não soltar aqui o coletor, né, Raul? É. Bom, já tentamos, ele fica num lugar bem apertado, o parafuso tá com trava rosca ali. É, a dica é, o correto seria tirar aqueles dois parafusos que seguram o coletor de admissão. Ele seria mais fácil, precisaria tirar a caixa do filtro de ar. No caso de uma moto que nunca foi tirada, que é o caso dessa, como a Raul Jui, ela coloca trava rosca em tudo, ele tá emperrado lá. Então depois que a gente retirar a caixa do filtro de ar, a gente vai tirar com um alicate de pressão para na próxima vez já não ter esse problema. A próxima vez que porventura for limpar o carburador, aí a gente já tira somente os dois parafusos que o Sidney vai mostrar. Seria esse e mais o de cima lá. Beleza. Aí fica fácil. Mas dessa vez a gente vai fazer o mais difícil, que também seria uma opção de retirada, que seria a caixa do filtro de ar. E na próxima a gente vai fazer o mais fácil, que seria a retirada dos dois parafusos, ou seja, o carburador sairia juntamente com o coletor de admissão. Aí ficaria mais fácil. Beleza? Vamos lá então. Solto. Vamos tirar. Tá fechado? Tá fechado. Então a gente retirou a mangueira de gasolina. Exatamente. Aqui a gente poderia puxar aqui, mas depois a gente puxa. Mas vamos retirar aqui o afogador, o cabo do afogador. Que é um pouco chatinho. Não, pior que não. Esse aqui. Aí saiu que... bem. Ah, acho que vai ser mais chato para colocar. Para colocar tem que ser com um alicate. Então tá solto. Essa mangueira aqui, que é uma mangueira de respiro, né? Como ela tem uma orelhinha aqui, ela tá atrás dessa peça do afogador. A hora que a gente tirar ele para cá, a gente tira ela fora. Porque senão tem que puxar tudo lá de baixo, que já tá alojada bonitinho, então é besteira. Então vamos lá. Então vou soltar esse parafuso agora. Lembrando que eu já fiz isso antes, para não sair um vídeo meio que nem quando eu instalei o comando avançado, que eu nem me preparei para fazer, né? Então dessa vez já... O legal é não se preparar mesmo, eu só fui junto. Aí vai passar vergonha no vídeo. Então, tem mais dois parafusos aqui em cima que já foi mostrar. Em cima, isso. E são dois parafusos pretos. Aí na hora de colocar, você... Só lembrar que o branquinho é de baixo, né? Isso. Sempre pega de baixo.
Agora... Tem mais um do lado de lá, né? Não, não. Só esse aí, né? Certeza? Certeza. É, agora, não tem mesmo. Não tem mesmo. Agora, pera aí. Deixa eu tirar essa manguinha daqui. Agora, com um pouco de jeitinho, tem que soltar o coletor aqui, né? Lugar, né? Só, é, só afastar, né? Só afastar. Olha lá. Tiramos aqui. Beleza. Agora a gente vai pegar uma... Isso, tiramos tudo aqui. Chave 10 do lado de lá. Agora o Raul tá soltando. Você quer soltar você aí? Deixa eu soltar aqui. O Raul já soltou do lado de lá. Soltarei do lado de cá. Aí a porca. Tá, já coloquei pra lá. Bom. Tá solto? Tá solto. Então vamos lá. Então, isso, com jeitinho. É. Isso. Temos que tirar aqui em cima primeiro também, né? Não, dá pra tirar. Dá pra tirar sem? Tá. É, vamos lá. Eu acho que ele tá pegando aqui, né? É. Tá então. Pegando na, na... Isso que eu acho que se a gente tirar o pescoço, né? Aqui. Mas ele tá pegando aí? Vai facilitar. Tira pra mim. Tem uma coisa que eu não gostei e acho que ninguém vai gostar, é essa falta de espaço pra trabalhar, né? De repente a gente dá um jeito nisso aí. É, antes de vamos colocar. Lá agora, tenta fazer. A gente pode dar uma entortada no suportinho que eu tô vendo, que eu acho que... É, dá pra dar uma... mexida nele. Aí. Aí, agora você pega ele por lá. É. Rasguei a mangueira, é. Mas é só cortar. Vamos lá? Vamos lá. Isso aqui é um respiro. Beleza, puxamos pra fora o carburador, agora o Raul vai tirar por lá ele. Porque por aqui não dá. Isso. Então aqui, como eu havia dito, é. Tô soltando aqui os respiros, né? Certo. Já soltei. E ó. E o carburador? Tá na mão do Raul. Tá na minha mão aqui, ó. Aqui, ó. Tá na mão do Raul. É um carburador idêntico ao da 150. Isso. Tá. O da Honda 150. Da Honda, né? Então provavelmente o da Honda 150 dá certo. Dá certo aqui. Inclusive, Raul, tem esse lance, tem uma pessoa que me perguntou, duas vezes me perguntaram. Quais peças de outras motos que dá certo nela? Eu respondi já que acho que quem tem uma dessa zero não vai estar desmontando ela para ver que peça dá certo. Mas à medida em que a gente for mexendo, dá para a gente ter uma ideia. Então tá aí. O único detalhe, eu não sei se dá certo essa, esse suporte, suporte do afogador. Do afogador. Aqui, né? Mas eu acho que sim, que é um. Praticamente, né? Os carburadores são. São todos são iguais, parecidos, né? Outra coisa que eu não gostei, Raul, é esse pistonete aqui, ó. Ele é de plástico, você viu aqui, Raul? Ó. Ele é de plástico ou baquelite, não sei. Não, não é plástico. Não, né? Não. Você acha que é de metal? É metal. Todos eles são escurecidos assim mesmo. Ah, tá. Então, beleza. Esquece o que eu falei. Vamos lá agora ver como é que é esse carburador. Beleza. Beleza. Carburador na mão. O carburador tá na mão. Se você for manipular ele, é só lembrar que ele tá cheio de gasolina na cuba, né? Que é o reservatório inferior. Então se eu fizer isso aqui, vai começar a cair gasolina sem problema nenhum. É, já começou a fazer xixi aqui. Vamos lá. Beleza. Então vamos soltar os parafusos da cuba. Ah, sim, Raul. E sobre marcha lenta. Uhum. Até comentei com você do parafuso do ar, né? Certo. É, aí o pessoal quer saber quantas voltas dá, como é que regula o parafuso da lenta, a lenta dela, né? É padrão de fábrica 2,5 voltas. Sim. Eu vou mostrar para vocês aqui como que é. Antes de abrir de vez, deixa eu pegar uma chavinha fenda e vou mostrar. Para quem não sabe, o parafuso do ar é este aqui, pessoal, tá? Vocês vão ver o carburador lá
nessa posição, o parafuso do ar é esse aqui, ó. O que acontece? Se tiver muito fechado, corta, alenta e a moto morre. Se tiver muito aberto, fica meio xoxa na hora de a gente acelerar. Então tem ali um meio termo. Então o parafuso é isso aqui. Então vamos começar para ver com quantas voltas ele está nesse momento. Então meia volta, uma volta inteira, uma volta e meia, duas voltas, volta. Já está quase fechado de ver. É, duas quase voltas. Duas e meia. É, né? É. Faltou um pouquinho para duas pra voltas. Duas e meia. Daí, o que acontece? Quando a gente for novamente recolocar esse parafuso no lugar, a gente vai deixar com duas voltas e meia. E meia. Certo. Mas depois a gente faz o ajuste fino, que pode ser soltando ou apertando. Isso. Você tem que conseguir a melhor aceleração, ou seja, a aceleração mais alta. Então aqui a gente deixa assim por enquanto. Vamos abrir a cuba aqui, né? Verificar dentro. Não tem sujeira? É, 9 mil quilômetros. Nem... É, não tem sujeira nenhuma aparecendo. Vamos tirar a boia. Tem pessoas que tiram todos os parafusos e ficam manipulando com a boia no lugar. Isso aqui, se você começar a apertar dos lados aqui, você pode quebrar. Então, a primeira coisa, até comentando isso aí, que eu vejo muito mecânico manipular um carburador sem tirar a boia primeiro. Se o cara pegar de mau jeito aqui, ele pode quebrar, pode entortar, desregular. Então tira a boia primeiro, não custa nada, né? Então pra você vai tirar o pino, tirar, né? Você puxa pra cima com cuidado e vai estar a agulha de cuba. O que você vai verificar numa agulha de cuba? Esse carburador aqui tá zerado, mas a agulha de cuba, ela tem uma ponta de borracha. Essa ponta de borracha você vai verificar o quê? Se tem alguma alteração no delineamento dela, ou seja, você precisa ver se não tem um anel de baixo relevo aqui. Se tiver em baixo relevo, ela não vai vedar. Então ela tem que estar a superfície bem certinha, bem ajustada. Então, como eu sou meio ruim de vista, né, eu tenho aqui uma lupa. Então eu procuro ver com a lupa. E por incrível que pareça, essa agulha está condenada. Uma marquinha, né? Está condenada. Uhum. Não está vazando, mas se eu fosse dono da moto, não fosse que fazer alguma coisa, eu trocava. Vamos trocar então. Se quiser ver. Não, eu já vi, já. Eu consigo enxergar um pouquinho melhor. Tenta mostrar mostrar para a câmera, porque eu vou colocar na frente. Coloca, aqui. Vamos você ver se aparece. Mais para cá. Aí, ó. Ó, não sei se vocês conseguem ver, mas tem um risquinho ali mesmo em volta. Né? Não sei se dá para vocês verem, se a iluminação é boa. Mas é isso, tem um em volta da borracha ali, tem um risquinho, tem uma marquinha. Realmente ela está amassada, né, Raul? Dá para ver que ela está amassada. Isso aqui, se não está vazando agora, pode ser que vaze. O futuro dela é vazar. É. Então essa aqui, para mim, estaria condenada. Certo. Né? Não está vazando, mas digamos que eu monte isso aí, o cara sai com a moto aí, sai rodar, daqui uma semana começa a vazar. É serviço errado meu, eu deveria ter trocado. Então, essa agulha estaria condenada. A Raul Jui não assiste mais meus vídeos, mas era bom que assistisse. Daí outra coisa. É outra coisa, a gente não conseguiu ver sujeira na parte de baixo, mas já tem sujeira aqui, ó. Parte de cima, né? Ó. É, realmente. Então, é um pozinho, né? Isso aí é normal, né? Não é... Não é a Raul Jui que é culpada, não, é a gasolina brasileira aqui. Então vamos tirar. Inclusive da Intruder, sempre que eu limpava, não sei se vocês já viram, na época da minha avó, coava o café com coador de pano, né? E às vezes ficava um pozinho embaixo do copo, né? Aquele resíduo do pó de café. E quando ele tá sujo, é isso que fica ali embaixo. Tá um resíduo como se fosse um pó de café. Que não foi bem coado, né? Não foi bem passado no saco. A gente tá tirando o difusor, né? Se ela fosse sem esse banho metálico aqui, fosse só no bronze, e com o tempo ela vai ficar só no bronze, se tiver sair esse banho metálico, então a gente teria que passar o bombril. Por isso que o bombril tá aqui. Para que serve o bombril num carburador? Vocês, não sei se vocês já repararam aqueles navios que ficam muito tempo, né, em alto mar. Ele, no casco dele, ajunta uma craca, né? Isso, E aquela craca lá também ajunta dentro do carburador, nas paredes internas, né?
fica grudado por ser alumínio, vai grudando, sei lá, a aditivação que é usada na gasolina. Então vai grudando também no difusor. Todos esses furinhos aqui, ó, que vocês estão vendo, pode entrar essa craca aí. Ele também costuma juntar sujeira. Então o correto seria fazer o quê? Pegar, passar o bombril. O bombril elimina toda a craca que tiver grudada aqui. E depois a gente ainda vai passar alguma coisa nos furinhos aí, né? Então, vamos... É que nem uma flauta, né? Vamos ver como é que tá de apertado isso aqui. Vamos tirar o chiclete. O tico, como é que é? Chiclete ou chocolate? Chiclete de alta, vamos ver aqui. Não tava muito apertado. Tá bom. Bonitinho. Vamos tirar o chiclete. O chicleur, né? O chicleur de baixa. Beleza. Aí, o que nos resta aqui? Sujeira não tem muito. Não saiu sujeira. Vamos tirar agora a agulha do ar. Regulagem de ar. Ela tem uma mola. É para ter uma mola, uma borracha, que é um O-ring. E é para ter também uma arruelinha. Claro que quando você tira, ela não vai sair. Então, a gente bate aqui para ver se cai tudo. Caiu só uma mola. Puxa, não caiu o restante. Então, o que a gente ficou faz? Preso lá. Eu tenho aqui um pedacinho de arame que eu fiz um anzolzinho. Então, a gente faz isso aqui, ó. A gente tenta caçar. E então, saiu. A gente caçou a arruela, ainda falta o O-ring. E já tá aí também. Tá aqui. Bem pequenininho. Cair no chão já era. É, se cair no chão igual o meu aqui, então é bom você, quando você for desmontar, desmontar em cima num coxinho, pode ser um coxinho de pintura, igual isso aqui. Jornal, o jornal é um pouquinho mais ruim, porque embora ele tenha a parte branca, né, que destaca, é, mas também tem a parte tem preta, né? Letra, é. Então no papelão é uma cor só, mais fácil. Então, do carburador tá todo desmontado, não tem mais nada para tirar de dentro dele. Então você vai verificar como é que tá o estado desse anel de vedação. E ele tem que estar com alto relevo. Se ele tiver totalmente liso, não tá legal, ele não vai vedar. Então ele tem que estar em alto relevo. Então você passa a mão para ver como é que tá. No afogador você não precisa desmontar. Porém, você precisa verificar como é que tá aqui, né? Ele é uma janela, né? Ele fecha o ar. Vê se não tem depósito de sujeira. No caso desse carburador aqui, não tem o que fazer. Ele tá limpo. É, a gente só tá desmontando só para mostrar para vocês. Aqui o que ele vai ganhar aqui é um bom banho de ar, né? Isso. Verificar como é que tá aqui, não tem nada também, tá tudo legal. Opa! Caiu alguma isso coisa. Não é normal. Isso não é normal. Isso é um? Isso aí seria a sede da agulha. Ah, sim. Não é normal ele cair. Posição que ele fica, isso aqui pra dentro. Isso aqui entra batido aí dentro. Ah, ele vai aqui, ó. Entendi. E ele tá solto. Ó, não podia estar. Não podia estar solto. Ele não pode ter passagem nas laterais. Então, uma falha de qualidade da Haldjui, né? Tirando o anel de vedação lá, a agulha de Cuba. Ele mas isso caiu. Aqui. Eu vou ver se colocando aqui, dando uma batidinha, ele vai parar. Quanto à marcha lenta, pessoal? É, cada moto tem uma característica diferente, né? Às vezes moto da mesma marca, mesma mecânica, tudo, mas esse lance de lenta muda muito. Por exemplo, a Intruder que eu tinha, o Raul deve se lembrar, podia estar o tempo que for, tá? Calor, frio, qualquer tempo, eu chegava de manhã, ligava a chave, apertava o botão, ela pegava na lenta, não precisava acelerar nem nada. Porém, né? Eu tinha que dar um tempinho para ela dar uma esquentadinha. Sempre na primeira partida era assim. Eu tinha que dar um tempo para ela dar uma esquentadinha. Se eu quisesse acelerar para sair, ela morria, né? Então era uma característica da minha intrudinha. Essa chopper, se eu apertar o botão de partida e não dar uma aceleradinha, ela não pega, né? Mas porém, se eu bater na partida, dar uma aceleradinha, eu já posso sair andando. Não preciso esperar ela esquentar. Então é características assim de cada moto, né? É marcha lenta, algumas tem uma lentinha bem suave, outras tem que deixar um pouquinho acelerado.
Até é bem... É mais aconselhável, né, Raul? Deixar sempre entre 1.200 e 1.500, né? Isso. É até bonito, uma lenta, bem lentinha mesmo, mas o indicado é deixar entre essa faixa de giro, né? Para que o óleo suba mais rápido até o cabeçote e continue ali, sempre lubrificando o fio. Eu vou tentar fazer algumas escoriação nessa parte lisa aqui. Uhum. É, vou fazer algumas coisas aqui para que ele entre justo lá. Eu não posso bater com força, senão eu estrago o alojamento da agulha. A batidinha que a gente dá com o metal aqui é só para encaixar. Isso aqui era para encaixar legalzinho. Barulhinho de ar. Se jato onde... em todos os buracos. É, onde, né, tiver buraco, você mete ar. Eu sempre tive moto carburada. Nunca tive moto com injeção. Tem gente que fala, por exemplo, eu vi um comentário num grupo esses dias, o cara fala, o único defeito dela é que ela é carburada. E na minha opinião, isso não é defeito, né? Em 30 anos eu só tive moto carburada, nunca tive problema com carburador. Né? O defeito não é o carro, o defeito é a gasolina. A gasolina que não presta. Um corpo injetor, né? Um injetor de gasolina, né? Uma moto injetada, ela trabalha com qualquer tipo de proporção, né? Ou só no álcool, ou só na gasolina, ela vai trabalhar normal. O carburador tem essa deficiência, né? Se a gasolina não tiver de acordo, ele não vai dar o rendimento, né? Já uma moto injetada tem a parte elétrica, eletrônica, que ajusta, né, as deficiências de uma gasolina irregular. Mas o problema está no combustível, não no carburador. É. Então, um servicinho bem feito é assim, né? Tá de olho em todos os detalhes. Vou até só um arzinho rapidinho. Vamos lá. Tá limpo, mas... Já vou agradecendo todo mundo aí já, porque esse vídeo vai ficar um pouco longo. Então, obrigado aí todos vocês que têm assistido, compartilhado, pessoal inscrito novo aí. Deus abençoe a todos aí. Curtam, compartilhem nosso vídeo aí. Já tô com 910 inscritos aí, próximo dos 1.000, né? Minha meta era chegar nos 1.000 esse ano. Pelo jeito eu vou até chegar antes do que eu esperava, né? Então, muito obrigado a todos aí que têm assistido os vídeos aí, que têm comentado. Sempre que possível nós vamos estar respondendo. A montagem é mola, arruela metálica e o anel Oren, que eu quase perdi. O anel Oren, que quase que vai no Oren. Então, pessoal, aqui eu vou apertar ele até o final, né? E voltar 2,5 voltas. Então, tá no final. Meia volta e meia. 2 voltas, 2,5 voltas. Beleza. Então, essa aqui é a regulagem padrão, para depois fazer a regulagem fina. Precisa, sei lá, Raul, de alguma forma, colocar alguma coisa para segurar o parafuso, cola, não, alguma não, coisa? Não, porque ele não, já, né, trabalha com mola, né? Ah, a molinha já serve para segurar ele. Entendi. Agora vamos ver o que a gente vai fazer aqui. Fazendo a ranhurinha, né, Raul? Para colocar lá e dar uma seguradinha. Então, o que eu fiz foi pequenas ranhuras com uma faca, para que fique áspera para entrar. Agora a gente vai dar uma batidinha. Ver se ele vai parar. É, pelo jeito. Parou. Parou. Certo. É isso aí. Importante então ele ficar preso aí, né? Tem que ficar preso. Senão fica dançando ali, né?
Tá certo que o difusor ele vai apertar, só que tem uns que não encosta no difusor. Não encosta, né? Vamos apertar o difusor aqui. Não precisa tirar a água, né? Uhum. É, isso como acontece às vezes, né? Tem pessoas que aperta até estralar, né? Estando bem encostadinho. Sempre vocês limparem a ponta da chave para colocar aqui. Que a maioria das chaves são magnéticas, né? Ela tem a Exatamente. Propriedade de pegar pedaço de metal. Certo. Se você limpa o carburador, daí vai pegar colocar a chave de fenda. Geralmente é um corpo metálico, mas é bronze. Bronze não é, não tem magnetividade. Aí você vem, cai um pedacinho de qualquer metal aqui dentro, vai entupir de novo. Vai entupir de novo. Você passa na mão, vê se não saiu nada. Olha a ponta pra depois. Apertou bem, encostou bem. Beleza. Se vocês verificarem, ele tem essa parte metálica. E tem o lugar onde vai alojada a alça da agulha de cuba. Então como é que você tem que colocar? Você tem que... Encaixar ela lá. Ela tá encaixadinha, bonitinha. Aí o Raul derrubou, né? Derrubou, mas já achou. Dá uma sobradinha porque... Caiu no chão. Galipinha. E de novo, tá aqui, penduradinha. Você tem que segurar penduradinha e colocar penduradinha. Encaixou. Isso, encaixou. Aí você pega o pino, né? Passou o pino. Já é. Aí você faz um teste. Como que é esse teste? Entenda que a boia ela tá com peso aqui, tá? Peso da gravidade. Se você assoprar a entrada de combustível, não pode dar passagem de combustível. Então não tá passando nada. Agora se eu virar ela para baixo, tá passando gasolina. Então ela tá vedando legal. Só com o peso dela tá vedando. Então tá ótimo isso aqui. Beleza. Não é pra ter problema. Verifica como é que tá. A gente falava bambolê antigamente, mas também é um anel de vedação, né? Uhum. Vê se ele tá em alto relevo também. Que é o caso desse, tá em alto relevo. E puxa o afogador pra baixo pra não atrapalhar. E coloca. Ele tem essa curvatura aqui. Se ele tem a curvatura, é a curvatura do parafuso do filtro do... Regulagem de ar. Regulagem. Aí, encaixou. A gente pega, coloca os parafusos, né? Vamos apertar. Lembrando que isso aí vale para intruder. Honda, Suzuki, todas que tiverem carburador, praticamente Yamaha, quase todos os carburadores são iguais, poucas diferenças em treinamento. Teve um comentário também que eu vi num grupo, o cara dizendo que daqui a uns anos ninguém mais vai querer mexer com carburador, né? Como se fosse muito difícil. Nossa. Mexer com carburador, né? É muito difícil. Mas é. É bem prático, por isso que eu gosto do bom e velho carburador. Se vocês quiserem, né, com o tempo colocar um filtrinho aqui nessa mangueira, o tanque, existe um filtro de gasolina no tanque, mas se quiser colocar mais um filtrinho, não é problema. Nada impede. Até ajuda, né? Vamos lá, então. Bom, beleza. Terminamos de montar, né, Raul? Colocamos já no lugar. Carburador no lugar, a gasolina já está aberta. Isso. A gente vai colocar ela para funcionar, para aquecer. Vou pôr ela para funcionar, então. Aquecer um pouco para acertar a marcha lenta. Então vamos lá. Não vou nem puxar o afogador. Vou ligar ela como se ela tivesse. Aperta a embreagem. Opa, aperta a embreagem. Vou acelerar um pouco. Pegou legal. Ó a lentinha, chique. Então o que é uma boa marcha lenta, né? É isso aí, ó. Duas voltas e meia, motorzinho funcionando que nem um reloginho, não tá morrendo, não tá cortando aceleração. Se tivesse cortando, se tivesse engasgando um pouco, né, Raul? Era só soltar um pouquinho mais o parafuso do ar. Dormiu, Raul? Dormiu.
Bom, se tivesse que mexer no parafuso do ar, né, Raul? É, a gente teria que utilizar essa ferramenta, né? Porque o local é apertado para mexer, né? Não dá para você colocar uma chave de fenda de pé. Então você introduz embaixo do carburador, acerta a fenda e ou solta ou aperta um pouquinho. Nunca é demasiado, é tentando conseguir a maior aceleração. Se tivesse, a marcha lenta ruim. Tá ok com a necessidade. Outra dúvida também que me perguntaram, Raul, se para acertar esse parafuso aqui, para aumentar a aceleração ou não, pode ser direto ou tem que dar uma aceleradinha antes de apertar ele? Não. Para não machucar o pistonete? Não. Não tem nada não, a ver, né, Raul? Ele tem uma ponta arredondada, né? Ela Isso. não é uma ponta cônica, é arredondada. Então, acho que todas as dúvidas sanadas aí. É isso aí. Então, mais uma vez, obrigado por assistir o vídeo aí. Esperamos ter ajudado vocês em alguma coisa, tá? Dúvida? É, deixa a pergunta Manda lá. Manda um telegrama. Manda. Se eu puder responder, eu respondo. Se não puder, o Raul responde. Sempre responde aí. Qualquer dúvida. E sempre que o Raul tiver um tempo, ele vai estar comigo no vídeo, tá bom? Aí. Se ele não tá, é porque ele tá ocupado com outras coisas. Beleza, pessoal? Até mais, pessoal. Mas não brigamos, não. Aí. Não vamos encerrar dando um beijo, não. Porque vai ficar feio. Isso é uma coisa íntima nossa, tá? Mas tamo bem, tá bom? Até mais, pessoal. Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo. É isso aí. É isso aí.